E agora a gente vai voltar a falar da Abades. Você vai conhecer a história de superação da Maiara, que foi bem tratada aqui e hoje ela está no mercado de trabalho. Maiara Alonso, aluna da Escola de Ensino Regular da Abades, também passou pelo programa de capacitação profissional e há 4 meses conquistou o seu espaço no mercado de trabalho. Maiara, ela já está com a gente há 4 meses. Ela já aprendeu 3 áreas aqui no McDonald's. Ela sabe a torre de bebidas, o cold kiosk e o Mac Café. Ela tem um desempenho normal como qualquer outro funcionário. As cobranças são as mesmas. Mesmo porque, se a gente cobrar diferente, ela acaba cobrando da gente. Concentrada e extremamente dedicada às suas atribuições, Maiara se supera a cada dia em suas tarefas de conciliar os estudos com a atividade profissional. Eu sou o Alberto, o pai da Maiara. Ela começou inicialmente na parte de terapia ocupacional, fonoaudiólogo. Para nós, esse ano foi assim uma conquista muito grande. E a gente às vezes nem acredita que ela chegou aonde ela chegou, em estar independente, em estar trabalhando, porque a gente teve que lutar muito, tanto eu como ele, em relação a médicos, que alguns profissionais falavam: não, você deixa a Maiara de lado porque a Maiara não vai conseguir chegar a lugar nenhum. Ver esta jovem caminhando no centro de São Paulo para chegar ao seu trabalho é uma conquista da família, dos profissionais e voluntários da Abades. Mas, acima de tudo, é uma conquista de toda a sociedade.